Bora ver a emoção. Olha o Lipe. O Lipe vai se aproximando em campo aberto. Essa não. Olha o gelo, moço. Olha o Luffy vai agora. Daquele jeito. Já mirou por ali o Nine. Deu aquela rajada. Carapina na mão. Cauã finaliza mais um. Cauã é brabo, família. Botou no chão, já é vapo, né, família? São 10 sobreviventes. Temos aí o T. A galera tá chegando pela estrada ali, então. Vai vindo com tudo. A galerinha vai vindo pra cima da 69 agora. Tira um pouco de HP. Tem a chance de botar no chão e finalizar com sucesso. Eita! PLzinho chegando agora pela região de trás. Cauã dando suporte com ele ali. Vai chegando agora o Ichigo. Já eliminou o Ichigo ali. Tem 4 abates pra ele e o Cauã com 4 também. Olha o lança. Foi de lança para cima do adversário. É o Luffy que tá por lá também. Vai tentando rajar o gelo. Só ficou o Luffy. Ficou bem complicado agora. Enquanto isso, o freio dela vai dando aquela rajada. Vai finalizando com sucesso. Mais um abate para ele. No campo aberto vai permanecendo. A tropa do C também tá vindo com tudo. Vai chegando, não tem essa não. Safe vai empurrando. É, agora é a reta final, família. Agora é a reta final. Vai o E-Food. Tá com fome, chama o E-Food. Bota no chão, manda pro lobby. Vai com o Juan. Olha a 12, bebê. É vapo. É, a tropinha não perdoou não, hein. A tropinha não perdoou. É vapo.